mandei o pacote pra vocês, hein? A última vez que eu vi esse pacote dela foi ontem. A gente fez três apresentações ontem também. Não tava desse tamanho, não. Pô, parece que cresceu de ontem pra hoje, tá mais ou menos assim. Tem algum homem capaz de pegar nesse símbolo do troco? Tem algum homem capaz de. Olha, que o senhor homem que sabe fazer isso aqui, ó. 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 Tem algum homem capaz de.